12 anos do PROED. O que o senhor tirou de lição com as crianças e o que o senhor pode passar para todas essas crianças? Foi um aprendizado muito, muito grande. Não tem palavras para expressar a alegria deles. É muito cativante, muito gratificante. E quando o senhor começou, pegou criança lá de 99 e vê hoje já crescido, entrando na faculdade e vê, olha, eu lembro de você, de tal escola. O que o senhor sente? É uma emoção muito grande. Inclusive hoje um dos vereadores trouxe a foto do filho dele, que foi da primeira turma e hoje é dentista. Então eu fico muito feliz de saber que as crianças estão pegando o caminho correto. Isso é maravilhoso. E mesmo o senhor saindo hoje do PROED, o senhor pretende continuar passando toda essa lição mesmo fora da instituição? Não, esse programa só pode realizar pelo policial da ativa. Mas eu vou continuar a minha vida aí fora, trabalhando social, já trabalho na igreja e tal, e vamos continuar a vida. Tá, João, então tem algo mais que o senhor deseja acrescentar que eu não tenha perguntado? Eu quero agradecer a vocês e a todos e desejar um feliz e santo Natal a todo mundo. Cinco finalistas, ganhar a bicicleta. Eu sou muito grande, muito feliz, não tem como explicar assim, o que eu estou sentindo. E o que você aprendeu com a Polícia Militar através do PROERD? Eu aprendi que para ter uma vida saudável, eu tenho que sempre ensinar as drogas e a violência. Certo, e pretende aplicar esses conhecimentos para toda a sua vida? Para toda a minha vida, para os meus amigos, para todo mundo.